Fala galera do Itbopo, beleza? Tudo bem com vocês aí? Bem-vindo a mais um vídeo aí no canal Lucas Top BR. Galera, continuando o novo tema aí do Itbopo, né? Gelo contra o fogo, para deixar aquele taco nível máximo. Vou mostrar aqui para vocês aqui, ó, que para você deixar seu taco nível máximo, galera, você não precisa gastar no jogo. Como eu sempre falo, eu venho aqui, dou aquelas dicas marotas, certeira, batata na veia. Para vocês, certo? A única coisa que vocês vão gastar aqui, galera, são notas. Isso daí você vai gastar para deixar no taco nível máximo. Agora, se você não tem, vai deixando suas caixinhas desbloqueando aí, ó, de 8, de 12, de 3. Ó, como eu tô mostrando para vocês aqui, meu Poupés eu ainda não comprei, que eu quero estar mostrando para vocês que eu tô deixando o taco nível máximo sem comprar o Poupés, galera. Eu ainda não comprei ele, beleza? Tá aqui, ó. Se bem que esse Poupés aqui, galera, tem uns avatar aqui da hora, hein? Top de linha isso aqui, vem. Esse aqui veio de responsa. Olha isso aqui, ó. Isso aqui é da hora. Fogo contra gelo. Galera, antes da gente dar continuidade aqui na dica aqui, eu queria pedir para vocês aí, ó. Se inscreve, dê seu like, dê suas dúvidas no comentário, beleza? Vai estar dando aquela fortalecida gigantesca aí no canal, galera. Galera, e outro assunto. Eu não tô na versão beta, eu tô na versão normal. Na versão normal aqui, como vocês sabem, né? O hack come de quina. Só que, infelizmente, galera. Aí, ó. 5.12.0. Vocês podem ver que não tá escrito beta. Como vocês sabem, a versão normal aí é os hack come de quina. Só que, infelizmente, na versão beta também tá acontecendo isso, galera. Então, galera, ó, bora aqui para as dicas, ó. Eu tava jogando aqui, eu conhecendo direitinho o novo tema. Eu vou estar mostrando para vocês aqui, ó, que aqui essas missões diárias é o melhor para vocês pegar. Não nessa caixa aqui, ó, essa caixa aqui. Até esqueci o nome dessa caixa aqui. Essa aqui vem muito baixa, galera, pirogelo. Essa caixa vem muito baixa. Mas essa aqui, galera, ó, essa aqui vem bastante pontuação lá do taco, tanto de gelo como de fogo. Ah, nem mostrou, meu. Mas aqui costuma vir bastante, galera. Olha lá, ó, 211, ó. Nessa missão aqui costuma vir bastante. E aqui, galera, ó, veio a mesa nova aí também, né? A mesa de fogo. Infelizmente, galera, eu não lembrei nem de tirar o print da mesa de gelo. Veio o mesmo esquema aqui, ó. Veio três mesas. Só que para você pegar o anel é só aqui, ó. Fire Rush aqui, ó. Essa aqui é onde tem um anelzinho. Eu até peguei um anel, como eu tô mostrando aí pra vocês. Eu peguei aqui agora há pouco. Peguei as caixas dela aqui também. Então, galera, aqui na caixa delas aqui, ó. Aí você vai jogando e vai abrindo. Vai jogando e vai abrindo. Vai até você deixar seu taco nível máximo aí. Ó, o meu aqui, ó. Como vocês lembram, tinha aqui para vocês comprar os pedaços do taco, né? Agora eu tô na parte aqui, ó, de 360, mais caro, né? Ali, ó, tem 1.275 de gelo, 1.827 de fogo. Vou tá pegando aqui. Tá pegando aqui para mostrar para vocês como que tá lá já meu taco. Vocês vão tá vendo direitinho que, meu, é só vocês jogando, galera. Essa mesa aqui, ó, jogando, abrindo caixa, que vocês vão ver que dá para deixar o taco no nível máximo sem precisar gastar no jogo, galera. Que eu vi que tem muita gente que tava falando, ah, mas para deixar o taco nível máximo tem que ficar comprando. Não, galera, não precisa comprar. Ó, nem vi que tinha acabado ali. Não precisa comprar. É só você ir jogando e desbloqueando. Como eu falei para vocês, tem tempo, galera. Lembra quando eu fiz o primeiro vídeo aqui a respeito desse novo tema? Tinha quase 3 semanas, ó. Desde o dia 15, né? Dia 15, hoje é dia 24. Aí, ó, passou 9 dias, eu tô aqui, ó. Eu não tô com pressa nenhuma. É que eu também não jogo tanto, galera. Tanto que as mesas de gelo aí, eu não lembrei nem de gravar um vídeo, fazer nada. Eu esqueci completamente de tirar o print da de gelo. Não era mesa totalmente de gelo, tinha uns retalhos de gelo, né, que atrapalhava. Tanto que eu peguei três anel daquela mesa. Deixa eu mostrar aqui pra vocês aqui, ó. Peguei três da mesa Ice, né? Tá mostrando aqui, ó. Tá lá embaixo, galera, ó. Aqui, ó, Ice Sports. Aí o Fire Rush, que é aquela ali de fogo que eu tava mostrando pra vocês, ó, já peguei um.
Aí eu vou pegar mais dois aqui para ficar igualzinho. Então, bora aqui, vamos aqui no taco. Galera, eu não sei se com vocês também tá acontecendo, na hora que você entra para melhorar o taco, o jogo cai. Vamos ver se vai cair. Tava tendo um bug aí que na hora que você. Não, eu não só na minha, né? Eu vi relatos aqui da galera também, que tem muita gente que tá acontecendo isso, ó. Ele demora para entrar e quando entra, cai o jogo. Aí volta. Aí, galera, ó, como vocês podem observar, ó, o taco de gelo e o taco de fogo, ó, como que já tá, ó. Já estamos quase lá, galera. Só que aqui só dá para melhorar ele uma vez, ó. Vocês viram lá que eu comprei três partes do taco, né, a 360? Aí, ó, tá, não, tá uma demora para melhorar o taco, ó. Eu já apertei, ó. Tá uma demora. Ó, nível 34. E ele, para ficar no nível máximo, é nível 40, galera. No nível 40, ele fica no nível máximo. Aqui ainda dá para melhorar duas, que vai ficar igual ali no nível 34, ó, porque eu já tinha pegado uma parte antes, né? Como vocês viram, lá tava 19 e o outro tava 20. Aí eu comprei. Aí agora ele vai ficar nível 34, igualzinho a outra. Eu tô jogando para melhorar os dois de uma vez, galera. Deixar os dois juntos. Porque aí depois não precisa ficar correndo atrás do outro. Ah, nível 34 também. E aqui, galera, como eu falei pra vocês, eu quero deixar ele no nível máximo sem comprar poupés, galera. Depois, quando tiver lá pro finalzinho, aí eu compro poupés. Beleza? Galera, então, essa é a dica que eu queria estar dando pra vocês, ó. Se vocês abrir aqui, ó. Vai vir bastante. Vai vir. Ó, 84. As caixas melhores que vêm é as de 8 horas, né? 8, 12 horas. Como eu não comprei o poupés, então aí, ó. Eu acabo gastando o valor total ali do tempo, né? Aqui já veio dois, ó. Aqui é tudo caixa de 8 horas que eu peguei, ó. Olha lá, vai mais 8 notas, ó. Aí se eu comprar o poupés, eu gasto metade, né? Como eu vou. Olha lá, 7 notas, por quê? Porque já passou de uma hora que eu botei pra carregar. Aqui, ó, aqui já no meu de gelo, tá vendo? E assim vai indo, galera. Assim vai indo. Você vai jogando direitinho aí. Daqui a pouco, quando você menos esperar, você já tá com o taco no nível máximo. A única coisa que eu peguei aqui, ó, que eu coletei as partes do taco. Ó, vocês podem ver, ó, não comprei, ó. Ó, aqui, ó. Aqui, ó, também tem mais caixa aí, pirogela aí, pra deixar o taco no nível máximo. A única coisa que eu peguei aqui foi na parte gratuita, ó. Peguei ali. E das missões, galera. Vai fazendo as missões aí. Vai fazendo as missões, ó, daqui 24 minutos já vai abrir mais missão, aí eu vou completo também. E assim eu vou indo, deixando o taco nível máximo, galera. Beleza? Ah, galera, ó, deixa eu mostrar outra coisa aqui, ó. Peguei mais um anel de Berlim. Aqui na versão normal, encarando os hacks ou não. Se bem que eu não peguei mais, né? Eu não peguei mais hack, ó. Tanto que eu já completei 57 anéis. Eu vou deixar o vídeo aí. Mano, eu dei uma falha lá. Mas eu consegui dar a volta no jogo. Assiste aí, galera. Deixa aí nos comentários o que que você achou, se você já fez uma tabela dessa. Vocês vão ver, top de linha. Mas eu dei sorte que o cara moscou também, né? O cara moscou. Eu mosquei, aí depois o cara moscou. Aí o pai na preta matou daquele jeitinho. Se liga, galera. Galera, mais uma vez, muito obrigado. Fui. Segue o vídeo na sequência, galera.